Olá a todos, o vídeo de hoje vai ser um vídeo de compras. E este é um vídeo de compras como eu não faço há muito tempo aqui no canal. É um mega vídeo de compras em que eu literalmente gastei demasiado dinheiro e vou-vos mostrar o que é que eu comprei para vocês me dizerem o que é que querem que eu teste aqui para o canal. Portanto, o vídeo de hoje vai ser isto, por isso vamos começar. Ora então, como eu vos disse, este é um haul como eu já não fazia há muito tempo. Fiz mesmo um shopping spree em que, bem, eu gastei bastante dinheiro e não aconselho porque foi um estrago muito grande. Claramente vocês vão perceber que eu vou ter que fazer dois vídeos de primeiras impressões porque é muita coisa e mesmo assim não vai chegar para tudo, mas digam-me quais é que são, entre aspas, as vossas prioridades de o que querem que eu teste aqui para o canal. E o que eu não testar aqui para o canal eu ponho em Reels, por exemplo, no Instagram, portanto já sabem, têm que me seguir pelo Instagram para poderem ver obviamente estes produtos todos em ação. Antes de começar o vídeo quero só dizer que eu não estou aqui a incentivar ao consumo excessivo, porque isto é consumo excessivo completamente e eu sou a primeira a admiti-lo, mas pronto, tenham por favor em consideração que, para além de eu obviamente ser maquilhadora, tenho aqui o canal e tento testar produtos, aliás faz parte do meu trabalho aqui no YouTube e no Instagram testar produtos, e por isso é que eu também compro coisas que não preciso, porque a verdade é que eu não preciso nada disto, mas olhem, é uma mistura de querer com necessitar para o meu trabalho com aqui o YouTube e ajudar-vos a dar recomendações, mas não estou de todo a incentivar a fazer este tipo de consumos excessivos e de uma vez, sabem? Pronto, às vezes estes vídeos podem ser mal interpretados, mas isto é genuinamente eu mostrar-vos o que é que comprei para vocês me dizerem o que é que querem que eu teste, porque há coisas que aqui que não vos vão interessar. Então, vamos começar com a Colourpop, que eu sei que é o que a maior parte de vocês quer ver. Tenho 4 caixas, fiz 4 encomendas diferentes para não ficarem presas na alfândega quando eles fizeram free shipping. Então, na primeira caixa eu encomendei o Pro Filter Setting Powder. Este, aliás, não é Pro Filter, é No Filter Setting Powder, e este é o Translucid. Encomendei porque tinha visto já não sei quem é que foi que eu vi, acho que foi a Jamie Page ou Robbie Lee Christie, uma delas, a dizer que era um dupe para, por acaso já não me lembro se era pó da Laura Mercier. Bem, era um pó que eu na altura pensei que adoro pó e quero experimentar, portanto comprei este. Falando em Robbie Lee Christie, comprei a única coisa das que eu queria que estava disponível da coleção dela com a Colourpop. Eu queria ou a paleta dela ou queria uma destas sombras individuais, a Super Shock. Eu queria mesmo era esta Mycelium e então comprei esta, que é, opá, o packaging é muito giro, acho que nem vou ser capaz de deitar fora o packaging de cartão, porque tem assim estes cogumelos lindíssimos, e a Super Shock, pronto, é assim verde, tem aqui um cogumelo, e o tom Mycelium parece tipo um champanhe dourado, mas na verdade isto é quase um top coat de brilhantes purpurinados metalizados lindo. E depois encomendei mais um BFF gel, Cream Gel Liner, que são os eyeliners em lápis para os olhos que eu adoro. Eu tenho vários, já falei deles aqui no canal, e portanto encomendei mais um, este tom que é o Red Rock, que é aquele tipo de tons que quem me segue há algum tempo sabe que é o meu género de tons para os olhos, assim meio avermelhados, terracota, tijolo, eu adoro. Na segunda caixa tenho uma paleta, a primeira paleta de sombras que eu comprei, que foi a Wild Child Powder Pressed Palette. Esta vem assim na caixa de cartão. Eu, por acaso, a própria da embalagem eu não gosto, gosto mais das de cartão. A embalagem mesmo dela, da paleta, é em plástico e eu não acho tanta piada, não acho tão bonito e não acho tão seguro, entre aspas, para as sombras, porque se a paleta cai, como é rija, o impacto acaba por ser mais bruto e é mais fácil as paletas partirem do que quando é cartão, que parece que ameniza um bocado a queda. No entanto, as cores são lindas de morrer, então a paleta é assim em plástico. Quando se abre tem então as 9 cores, aqui deste lado é um espelho gigante e as cores são estas. Obviamente eu acho que esta vamos ter que testar aqui para o canal, não é? Porque as cores são lindas, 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 aquelas cores mesmo quentes. Isto vai ser tipo a paleta do próximo outono. Esta, principalmente esta cor do meio, está mesmo a chamar por mim. Depois encomendei um pressed glitter. Este aqui é o tom Island Hoping e faz lembrar um bocado aquele glitter prensado que a Colourpop tinha naquela paleta com a Elsa da Disney. Aquela que eu experimentei aqui no vídeo, no canal, eu vou por aqui para vocês verem se quiserem, pronto. Essa paleta era de uma amiga minha e eu adorei principalmente o glitter, então tentei ir ver um que fosse muito parecido, e é este aqui. E depois nesta encomenda, encomendei também um Color Sticks, portanto uma sombra em lápis para os olhos, e é no tom Happy Days. É tipo um rosa vinho, sim, eu diria. Rosa vinho malva, pronto, é assim. São bem mais pequeninos do que o que eu achei, mas pronto, isto supostamente é aquelas sombras em creme que vocês, como se fosse um lápis, pintam os olhos, pintam, maquilham os olhos, espalham ao cuidado com o pincel e está good to go. A cor é assim. Estes são produtos novos, pelo que eu percebi lá no site. Isto é, portanto, é um dos produtos mais recentes que a Colourpop lançou. E claro, eu queria experimentar, portanto, encomendei. Tentei que fosse numa cor que eu não tivesse muitos produtos em creme, assim, nesta cor. Depois, na terceira encomenda, eu encomendei uma máscara de pestanas. Esta eu já tive aqui e já falei aqui no canal, que é a BFF Volumizing Mascara. Eu já tinha tido a preta e desta vez decidi encomendar uma com uma cor diferente, só porque já sabia que gostava da preta, no tom Left on Red, que é vermelha. Máscara de pestanas vermelha. Eu já sei que adoro a máscara, portanto, achei que estava
estava na hora de... Eu não vou conseguir encomendar Colourpop tão cedo, porque eu não vou estar a pagar a alfândega por uma encomenda de 10€. Não faz sentido para mim. Portanto, pensei, se é para experimentar alguma coisa, é agora, então encomendo uma máscara de pestanas vermelhas. E depois, encomendei a base Pretty Fresh. Eu encomendei, da última vez que fiz encomenda da Colourpop, encomendei o concealer Pretty Fresh, que até já falei aqui no canal. E adorei, portanto, decidi que queria comprar a base Pretty Fresh, até porque eu já tinha a base no filter. Gostei muito do concealer Pretty Fresh, então achei que tinha que experimentar a base. O meu tom é o tom Medium 80W. Não sei se está bom, mas eu espero que sim. Eu tentei que fosse um bocadinho mais escuro para ser o meu tom com autobronzeador. Pronto. E gosto muito do packaging, honestamente. Esta, supostamente, é uma base que é hidratante, luminosa e que é enriquecida com ácido hialurónico. O packaging é muito mais evoluído do que o packaging da No Filter, porque tem, para além de ter obviamente ser de vidro fosco, muito bonito, clean, e ter o pump, ainda tem a tampa que a No Filter não tem e fica tudo babado e nojento. Tem ácido hialurónico e tem água de coco. Eles estavam a oferecer toalhitas, então eles ainda me ofereceram este pack full size de toalhitas da marca de skincare da Colourpop, que é a 4-3 Beauty. E então estas são as Daily Do Over Makeup Removing Wipes. Limpam, retiram maquilhagem e refrescam. E então este pack traz 30 toalhitas e tem como ingredientes aloe vera e pepino. Pronto. Por fim, como vos disse, eu fiz uma quarta encomenda que já fiz ao fim do dia. Estas três então eu fiz às 6 quando eles começaram o free shipping. Na altura não vi esta paleta, portanto não a comprei, e depois mais tarde vi a paleta e fiquei naquela. Eu não vou comprar duas paletas, não faz sentido. Fiquei praticamente 6 meses sem comprar paletas, numa de tentar reduzir o meu consumo de paletas, porque eu tenho muitas e é mesmo aquele produto, eu sei que é aquele produto na minha coleção que eu nunca vou acabar provavelmente. E então pensei, não vou comprar duas, mas depois eu vi esta, depois percebi que a paleta ficava a 12€ e pensei, olha, vou perder um bocado o humor aos cêntimos e vou comprar a paleta, e fico com duas da Colourpop. Então olha, comprei. É linda, eu devo dizer que agora colho para elas, portanto lado a lado. Eu até prefiro esta do que a Wild Child, sendo que a Wild Child é linda, obviamente, mas esta speaks to my soul, sabem? Quando vocês olham para uma paleta e pensam, meu Deus, que linda, até o packaging. E esta aqui, como estava a dizer, tem o packaging de cartão que eu prefiro do que propriamente o packaging de plástico. Olhem lá que linda que é. Tem assim, e esta, em vez de 9 sombras, tem 12. E, epá, olhem, a sério, que perfeição. É porque, imaginem, tem os dourados e os neutros, mas depois tem aqui estes verdes. Depois também tem aqui esta cor, que não se percebe bem se é um cinzento, se é um verde. Sei lá, eu não tenho nada assim de género e gostei muito da combinação de cores. Este glitter prensado aqui chama por mim, honestamente a paleta está linda. Eu acho que comprava as duas na mesma, mas se fosse para escolher só uma, escolhia esta. Acho que é muito, muito bonita. Na Cult Beauty, como vos disse, era a coisa que eu estava mais entusiasmada e vou-vos explicar porque muito rapidamente. O Cult Beauty teve com uma... Não era campanha, era... Estava com um bundle, um género de... Ok, se vocês fizerem compras que ultrapassem os 150€, eles fazem isto para aí duas vezes por ano, eles oferecem um género de gift bag com um valor absurdo. Desta vez eu vi a tempo, tinha muita coisa para fazer restock aqui em casa e pensei, vou aproveitar, porque obviamente 150€ é muito dinheiro e é difícil fazer uma encomenda assim tão... de um valor tão elevado. No entanto, o bundle tinha não só produtos que eu já tenho na minha coleção e que ia voltar a comprar, produtos que eu tinha no meu carrinho de compras e eventualmente ia comprar para experimentar, e outros miscelâneos que eu já queria experimentar há séculos. Então, primeiros produtos que eu comprei. Comprei este shampoo e este condicionador da marca Bleach London, que eu já ouço falar há muitos, muitos anos, e então são shampoos roxos para cabelos com madeixas ou loiros. São vegan e são cruelty free, eu já queria experimentar há algum tempo. Depois fiz restock dos meus produtos de skincare, aproveitei porque lá está, eu queria mesmo fazer os 150€, e então aproveitei para fazer restock dos meus produtos da Inkylist. Ácido hialurónico, que é 10, niacinamida, e os meus estão mesmo a acabar, se durarem mais uma semana é muito, e o retinol eye cream que eu uso à noite. Depois temos aqui produtos que eu já queria há algum tempo. Então, estes dois foram influência da Mariana Gonçalves, que eu tive com a Mariana Gonçalves no Porto em Abril e experimentei os produtos dela e fiquei fã e pensei, não, preciso comprar. Principalmente este da Anastasia Beverly Hills, que eu vou sem dúvida mostrar-vos, porque isto é... mind-blowing, é espantoso, que é o Brow Freeze, é o novo produto da Anastasia Beverly Hills e que tem estado sempre escutado. Depois de experimentar o dela, percebi que no Cult Beauty estava disponível, era o único sítio onde estava disponível. Pensei, ok, sabem, eu queria estes produtos, eu tinha que fazer restock do meu skincare, eu queria o bundle, juntei o útil ao agradável. Anastasia Beverly Hills Brow Freeze é um género de cera, vem assim neste pote, e é uma cera completamente transparente que vos prende, entre aspas, os pelos da sobrancelha, onde vocês quiserem, e eles não mexem por nada. É um bocado overpriced para o que é, mas ele é
tão tão bom e não há nada assim do género. Mesmo o Soap Brow, aquele sabonete para se fazer as Soap Brows, e até já há mesmo produtos, eu já experimentei e não é como isto. Isto é especial. Experimentei também em casa dela estas Natasha Denona Chromium Liquid Eyeshadows, que eu já andava desde dezembro à procura, estavam sempre esgotadas. Depois experimentei em casa dela, fui ao site da Cult Beauty ver do Anastasia Beverly Hills Brow Freeze e percebi que estes produtinhos que eu andava a namorar desde dezembro são limited edition e pensei, ok, não, vou comprar, ainda se não estavam disponíveis. Não comprei a cor que experimentei na casa dela, mas comprei outra que era a que eu queria desde o início, que era a Dragonfly, que é, portanto, estas sombras são tipo aquelas líquidas estilo Stila, mas, portanto, metálicas, com, não são duochrome, são tipo 3 chrome, são muito únicas. Da maneira como bate a luz, pode ser 3 cores diferentes, pode ser rosa, pode ser laranja e pode ser verde. Este é o tom Dragonfly, são muito pequeninas, eu devo dizer isto, que pá, são mesmo pequeninas para o preço que se paga. Isto é um absurdo de valor para o tamanho que é. No entanto, é um produto que eu já queria e, pelos vistos, é limited edition, então olha, decidi juntar o útil ao agradável. E por fim, encomendei 2 produtos da Vive, da Jamie Jane Vive, obviamente, que vocês já sabem que eu sou fan girls à assa dela, então. Eu tinha encomendado há cerca de 2 meses, quando ela lançou os blushes, encomendei o Piazza, adorei, e então pensei, se eu gostar do Piazza, eu depois compro o Pesca, que eram os 2 tons que eu estava inicialmente indecisa. Portanto, adorei o Piazza e agora comprei o tom Pesca, que é este aqui, que é um género de tom pêssego perfeito. É um pêssego alaranjado perfeito. E comprei também o novo lançamento dela, que são as I Want, portanto são sombras em creme, como se fosse tipo em caneta. E então comprei o tom Hazelnut, que, bem, ela diz que isto são sombras de longa duração em creme. Eu sou a pessoa mais oleosa nas pálpebras de sempre, portanto vamos ter que experimentar para ver. Comprei uma para testar, porque eu sou a pessoa mais oleosa que há nas pálpebras à face da terra, portanto tenho mesmo que testar para mim, só comprei uma por causa disso, porque eu até queria várias cores. E então ofereceram-me o gift bag. É assim uma cena parva, ok? Isto tem um valor superior a 295€. Vem assim nesta bolsa, nesta bolsa com um fecho, e trazia também um SSR de tipo cartão reciclável, que eu dei a uma amiga minha. E então os produtos vocês vão ver, há aqui vários que até eu já falei no canal, não só como queria experimentar, como produtos que eu já uso. Então os produtos que eu já uso, vejam lá se reconhecem isto. Pie Rose Hip Oil, que eu desde dezembro que não dispenso na minha rotina de tratamento de noite, veio aqui como oferta. E o Ren, onde é que ele anda? O tónico da Ren, que eu também tenho, também não dispenso na minha rotina de tratamento. Isto já acabou, infelizmente, eu estou só a mostrar, que é para vocês me digam o que é que querem que eu teste, ok? Porque eu não quero aqui estar a fazer, entre aspas, pissarra, porque já acabou, não é? Traz um produto da marca da Jessica Alba, da Honest Beauty, que é o primer de maquilhagem. Este produto, se não estou em erro, é full size, assim. Depois tem também um produto da marca Galinée, também em full size, é uma marca de skincare, e este é o Hydrating Facial Cream com probióticos. Tem também este produto que eu já tinha visto muita gente falar, que é da Glow Recipe, que é o Watermelon Glow PHA BHA Pore Tightening Toner. Portanto, que é um tónico com ácidos, os BHAs e os PHAs, que é bom para poros e peles oleosas. Olhem só este packaging perfeito. Eu acho que mesmo quando acabar este produto eu vou pôr outros serums meus aqui dentro, porque este packaging é uma obra de arte. Traz uma Oskia Renaissance Mask pequenina, que eu adoro, também já falei aqui no canal. Traz o Moringa Cleansing Balm, o Cleansing Balm de Camomila da Emma Hardy, em pequenino, que eu também já tive um grande há uns anos e gostei muito. Sol de Janeiro Rio Sunset Glow Oil. Não. Não podem estar a falar a sério. Depois tem também um full size gloss da Charlotte Tilbury, que é o Pillow Talk, bem assim em full size. Depois tenho aqui vários pequeninos, tenho um Fresh Rose Deep Hydration Face Cream, tenho uma mini máscara de pestanas da Anastasia Beverly Hills, a Lash Brag, assim, acho que até é a única máscara de pestanas que a Anastasia Beverly Hills tem. Tenho aqui vários produtos de skincare, um creme de olhos desta marca que é Gold Fadden MD, produto da Dr. Dennis Gross, e é um sérum, não, isto é um protetor solar anti-rugas com SPF 30. Tenho também um SPF que eu queria experimentar há muito tempo, que é da Supergoop. Este deve ser tipo dos SPFs mais falados dos últimos tempos, que é o Unseen Sunscreen. Eles têm o Glow, têm este que é tipo transparente e ainda têm outro. Depois tenho também um mini óleo da Biosense, que é de esqualano, vitamina C e rosa. Isto é para iluminar e ajudar com a firmeza da pele. O seguinte, Skincare by Hyram está sempre a falar desta marca, portanto estou muito, muito curiosa para experimentar. Depois tenho um produto da Elemis para pôr no banho de imersão para hidratar a pele. Um
batom da Huda Beauty, full size. Este aqui, por acaso, eu nunca experimentei estes batons, mas acho que vou pôr numa giveaway, só porque eu tenho 20 mil batons. Eu, por acaso, até gostava de experimentar esta fórmula, mas vou aproveitar que é um batom full size e vou pôr numa giveaway para vocês. E, por fim, então, os últimos produtos desta goodie bag são o Vinyl Perfect Serum Anti-Manchas da Caudalie, que toda a gente adora, mas em tamanho mais pequenino. Um serum da Medicate à base de vitamina C. Esta marca também é muito, muito, muito falada. Um creme de corpo da marca eSpa, este aqui é 30 ml e é bom para viagem, e este é de bergamota e jasmim. E por fim, um produto da It Cosmetics, este é o Wrinkle Reducing Daily Retinol. É um sérum e creme à base de retinol da marca It Cosmetics. Eu nem sequer sabia que eles tinham produtos de retinol ou de skincare, pelos vistos têm sérum e creme de retinol. Curiosíssima para experimentar, apenas é tão pequenino, 5 ml, mas muito satisfeita. Depois temos Maki Beauty, eles que foram os queridos e enviaram estes produtos para eu testar. By the way, tenho um código até 31 com Maki Beauty, já sabem, se quiserem utilizar eu fico muito agradecida, porque obviamente vocês estão a ajudar a não utilizarem os meus códigos, estão a apoiar o meu trabalho, mas também se não quiserem está tudo bem. Anyways, então os produtos que eu escolhi para testar da Maki Beauty foram dois produtos da Elvive, esta máscara, por acaso eu já falei aqui várias vezes da linha roxa da Elvive, vocês sabem que é das minhas favoritas, aliás de supermercado é a minha favorita, mas eu já experimentei a máscara em pote e o shampoo, mas esta máscara condicionador violeta concentrada nunca experimentei, então olhem, pensei, é agora o momento. E obviamente já vos tinha dito que ia experimentar o More Than Shampoo da linha Dream Long, que eu já falei aqui no canal, do More Than Shampoo da linha Extraordinária, que acho maravilhoso, que é um género de shampoo hidratante que é shampoo e condicionador ao mesmo tempo. E depois percebi pelos vossos comentários que havia da linha Dream Long, que é a minha linha favorita da Elvive. Então olha, pensei juntar o útil ao agradável, experimentar o More Than Shampoo Dream Long e então encomendei este aqui. Depois tenho uma gua sha, que eu já vi montes de gente utilizar estes utensílios e pensei, ok, eu também preciso de entrar neste, comboio e experimentar as gua shas. Então isto basicamente é uma pedra de quartzo rosa que vocês fazem uma massagem na zona do maxilar para ajudar a fazer a drenagem linfática. Eu já tenho um roller e acho que ajuda principalmente na zona dos olhos, não é uma diferença muito notória, mas nota-se algum desinchaço, e decidi que queria uma gua sha para também testar e ver se faz assim alguma diferença. A minha não está a querer sair. Pedi uma da Revolution. Há umas mais caras e umas mais baratas. Eu achei que para experimentar, a ver se a coisa realmente acontece alguma coisa ou não, eu achei que era uma boa começar com uma que fosse mais acessível. Então esta da Revolution pareceu-me muito bem. Depois encomendei um produto que eu já tinha tido há muitos, muitos anos e que adorava. Deixei de comprar na altura porque estava sempre escutado. E agora encontrei o disponível na Maki Beauty e voltei a pedir. Que é da Sash Fit e é a Dry Fast Top Coat. Isto é basicamente uma top coat transparente que vocês metem por cima do vosso verniz. Portanto, pintam com verniz normal ou verniz de gel, o que for, metem isto por cima e isto faz com que o verniz seque, tipo em 2 minutos, mas secar mesmo, não é ajudar a secar um bocadinho mais rápido, não. Isto literalmente em 2 minutos seca-vos por completo o verniz. Eu há uns anos atrás só utilizava isto. No início aqui do canal eu falava muito disto e só utilizava isto. E por fim, tenho aqui produtos para testar aqui no canal. Então, temos dois produtos da linha de verão da Catrice para testar. Um iluminador que é o More Than Highlighter, no tom Beyond Golden Glow. Este iluminador eu achei que tinha uma cor muito particular. Normalmente os iluminadores mais baratos, assim tipo supermercado, marcas Catrice, Essence, Maybelline, ou são puros dourados ou são aqueles esbranquiçados, champanhes muito claros. Aquele meio termo perfeito entre o dourado e o champanhe é difícil de encontrar. E eu vi este e pensei, isto vai ser o estilo de cor que eu estou à procura, mas a um preço acessível, porque na verdade estes tons nas marcas mais caras há muito, mas nas marcas mais baratas não. Portanto decidi encomendar este e vi também que agora a Catrice tinha este spray fixador e tinha agora este que é o Shake Fix and Glow Spray, que é hidratante com extrato de ananás e flor de cactos. E tem assim um metalizado lá dentro que vocês quando agitam, olhem só que lindo, tem tipo um, estão a ver? Um pseudo metalizado lá dentro que é suposto deixar a pele luminosa e hidratada, portanto eu estou muito curiosa para experimentar. Depois encomendei a famosa base Infallible, esta vai ter um vídeo só para ela, eu vou experimentar só esta num vídeo para testar durante o dia inteiro, vou aplicar convosco e vou testá-la e fazer updates durante o dia inteiro, que é a base que está famosíssima no TikTok, que é da Infallible da L'Oréal em pó. E por fim, ainda na Maki Beauty tenho 3 máscaras de pestanas, vocês vão perceber que há aqui um padrão de várias máscaras de pestanas, eu na encomenda do Look Fantastic também tenho mais uma, portanto como é óbvio não vai dar para testar tudo, mas tenho que me dizer quais é que são as que têm preferência para que eu experimente. Então tenho as duas novas, toda a gente anda a falar, esta principalmente toda a gente anda a falar, que é da Maybelline e é a Sky High Mascara. A da Catrice nova, eu como sou fã das máscaras pestanas da Catrice, eu tinha obviamente que encomendar esta nova, e esta é a Lift Up Lash Lifting Volume and Lift Mascara, também tinha a versão à prova de água, mas eu preferia a normal. E depois esta aqui pedi porque já muita gente desse lado me tinha dito que era uma máscara ótima, a um preço acessível, que é a da Makeup Revolution e é a
de Mascara Revolution. Esta aqui foi muito por recomendação vossa. Por fim, temos Lush e Look Fantastic. Look Fantastic é rapidinho. Look Fantastic é aqui uma coisa que eu comprei inicialmente para mim. E depois pensei, não, eu vou dar isto em giveaway, porque isto é um produto ótimo para se dar em giveaway, sinceramente foi o que eu pensei, porque é muito completo. Encomendei isto inicialmente para mim e entretanto decidi que era para vocês. Portanto, têm que me seguir no Instagram, porque vai estar em giveaway não só o batom da Huda, como isto, como outras coisas que eu já tenho preparado há algum tempo. Isto é uma paleta da NARS que eu andava a namorar há muito tempo e, olha, vou acabar por dar para vocês. Vai custar um bocadinho, mas pronto, vocês, tipo, vocês merecem, vocês apoiam-me tanto, isto não faz sentido de outra forma. Isto é a paleta Hot Nights, tem, portanto, 4 sombras individuais que são enormes e tem um iluminador e um bronzer. A paleta é um espanto. É lindíssima. Eu vou-vos mostrar. Esperem lá. Olhem só quão bonita. Eu aqui já a pôr de dadas. Olhem só esta beleza de paleta. Se eu deixo cair isto ao chão, eu vou mandar um berro. Então a paleta depois é assim. Tem um espelho enorme. Tirando isto, obviamente. E depois é assim. Tem aqui o bronzer lindíssimo, o iluminador e as 4 sombras em baixo, que obviamente, principalmente estas duas aqui, vocês poderão utilizar como blush também se quiserem. E acabei por ganhar de outra forma, porque comprei a paleta e comprei a máscara de pestanas que eu já queria testar há muito tempo e eles ofereceram um bronzer Laguna que o meu partiu-se. O meu estava nos 21 produtos para terminar em 2021. Entretanto, antes sequer de eu ter a oportunidade de terminar, ele partiu-se e eu pensei, ok, eles estão a oferecer um mini Laguna, vou comprar as cenas da NARS, vou receber o Laguna e vou ficar toda satisfeita. A máscara que a Katie Jane Hughes está sempre a falar, que é a Climax Extreme. Há uns anos atrás a NARS lançou aquela máscara vermelha que toda a gente falou. Entretanto lançaram a Climax Extreme, que é esta, que o packaging é lindíssimo. Eu não vou abrir ainda porque eu não sei quais são as máscaras pestanas que eu vou já abrir para utilizar ou não. Quero também que vocês me ajudem, obviamente, a decidir quais é que querem que eu teste aqui para o canal. Eles ofereciam um mini Laguna Bronzer que o meu, lá está, acabou e é um produto que eu tenho na minha coleção desde que me lembro. Sabem que mais, eu já fico muito satisfeita com este tamanho mini, que não é nada mini, é enorme, só que não é o full size, mas isto vai durar. E então já vem o packaging novo, é o Laguna, um dos meus bronzers favoritos de sempre. Fico muito satisfeita com um lagunazinho assim que vai mudar para imenso tempo. Por fim, ainda no Look Fantastic, encomendei um produto que também experimentei em casa da Mariana Gonçalves e que adorei. Aliás, ela utilizou em mim na maquilhagem que fez em mim. Ela utilizou este produto e eu fiquei fã, que é da Lime Crime e é Diamond Dew Liquid Glitter Highlighter. É uma sombra em líquida que tem glitters e é extremamente metalizada e esta é no tom Pixie. Assim, o packaging é muito giro, mas a Lime Crime é sempre assim diferentona. Esta cor é muito difícil de descrever. Vocês aplicam assim mesmo com um aplicador, quase como se fosse batom, e é uma sombra em líquida muito bonita. Ok, por fim, fui só comprar alguns produtos na Lush. Aproveitei que eles estavam com alguns produtos em promoção e comprei. Não foi nada especial. Comprei o meu Rose Argan condicionador de corpo, que vocês, se veem aqui o canal há algum tempo, sabem que é dos meus produtos favoritos da Lush. E falando em produtos favoritos da Lush, também comprei a Buffy Body Butter, que é um tipo barra sabonete que faz esfoliação no banho e ao mesmo tempo deixa a pele extremamente hidratada. Depois comprei shampoo sólido, o meu favorito, que é o azul, é o Cynique. E comprei este aqui, eu acho que isto foi edição limitada, mas também é um shampoo sólido Posh. Shampoo sólido Posh. Pois, estes eram todos os produtos que estavam... Ah, este aqui ainda é o condicionador sólido, American Cream. E por fim, estes dois produtos estavam lá em promoção, que eram restos tipo de dia da mãe. Foi o 3M's MMM Bath Melt, no banho de imersão. E este é um bath oil para um banho de imersão. E pronto, é este vídeo. Espero que tenham gostado. Obviamente, já sabem, têm que me dizer em baixo nos comentários quais são os produtos que querem que eu teste aqui para o canal. É primeiras impressões. Espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de subscrever, partilhar o canal e até ao próximo vídeo.